Quero usar a camisa. Vai vir aí. Afasta pra aqui, dona. Até aí. Afasta sim pra aqui. Tá deixar cair o óculos, sabe o que fez, né? É, não sei, eu não fiz nada. Vizinho. Não fizeste nada, tá deixar cair o óculos, porra. Você sabe o que fez? Mas vizinho, eu fiz o quê? Não é vizinho, eu não sou teu vizinho, eu sou dono de casa. Falaram dono de casa, eu fiz o quê? Tá ouvindo? Fala dono de casa, eu fiz o quê? Tá bom, dono de casa, eu fiz o quê? Eu não fiz nada demais, deixar o óculos cair aqui é problema. Quem entrou na casa de banho? Foi ela, minha namorada. Não, foi ele. Hã? Foi essa aqui que entrou na casa de banho. Espera lá, quem entrou na casa de banho? Quem foi a última pessoa a entrar na casa de banho? Foi ele. Foi minha namorada que estava na casa de banho. Eu aí encontrei um assunto grande no lado da latrina. É. E vocês são crescidos, está a ouvir? Essa aqui que estava aí. Então, mas, mano, esse assunto grande, quem deixou lá? Qual é esse assunto aqui, grande? Eu, vizinho, eu não entrei. Ela que entrou, que a minha namorada. Ah, então esse assunto é sua namorada que deixou o assunto grande? Não, essa aqui que estava lá. Mas você, vizinho, espera lá, quem deixou o assunto grande na casa de banho? Ele! Vocês são crescidos, estão a ouvir? São crescidos. No fato de vocês estarem a lugar aqui, não quer dizer que vocês devem sabotar o que está nessa casa. Está a ouvir? Estou a ouvir, vizinho. Então como é que você chega na casa de banho e não utiliza água, não põe água? Por que não estava a pôr água? Tá bom, vizinho. Não estava a pôr água, por quê? Quer saber, não estava a pôr água, por quê? Vizinho, não sou eu, é a minha namorada que estava lá. Mas senhora, senhora grande. Tá mentira, tá em casa do teu namorado, em casa do teu namorado. E a casa não é do teu namorado, que está no lugar do teu namorado. Você vai na casa de banho, senta à vontade e põe problema na casa de banho. Vizinho, tá... Mulher como você pôr problema na casa de banho? O dono de casa, eu tô falando que não sou eu, foi ele que não pôs isso aí. Dono de casa, tá bom. Tá pedindo limpar a casa de banho. Tá bom, tá bom. Iram limpar a casa de banho e não quero que voltem a repetir fazer essas coisas. Tá bom, já ouvi. Eu vou limpar. Da próxima vez que eu ver este assunto lá, não vai precisar falar. Só vai precisar vocês sair daqui. Amor, não foi você? Não, não fui eu. Foi você. Tá bom, vizinho. Eu vou limpar. Dono de casa, não me chama de vizinho. Tá bom, dono de casa, eu vou limpar. Eu vou limpar. Não precisa você estar a falar assim. Ah. Ah, não precisa isso tudo. Só poderia nos chamar e pedir por bem. Não, eu não devo pedir. Eu não devo pedir, a casa é minha. Eu vou pedir para o quê? Tá bom, eu vou limpar, eu vou limpar. É, anda aí de ir limpar. Para pedir sentar aqui, ainda não acabou o problema. Senta aqui. De bravo. Diga-me lá uma coisa. Essa aqui é sua quem? Minha namorada. É sua namorada? Sim. Sua namorada. Diga-me lá uma coisa. Essa aqui é sua... Esse é o quê? Esse aqui é meu namorado. Esse é teu namorado? Sim.
Você tem um namorado, esse aqui é tua namorada. Você tem um namorado, esse aqui é seu namorado. Sim. Ok. Senhor de Bravo, a partir de hoje, nessa casa, nesta casa que o senhor está alugado, vai passar a pagar duas vezes renda. É. Vai passar a pagar duas vezes de renda cada fim do mês. Como assim, vizinho? Eu já estou a pagar. Eu não tenho dívida contigo. Tua namorada perguntou bem, como pessoa. Perguntou como pessoa, não perguntou como animal. Por quê? Exatamente, você perguntou bem. Sim. E é a mesma pergunta que você que paga, é que ia fazer. Você quando vinha alugar aqui, falava que era o quê? Quero casa de aluguel. Quero casa de aluguel. Sim. E eu te mostrei a casa. Sim. Te perguntei se és casado ou não. Você disse, não sou casado, só tenho... Namorada. Namorada. Sim. Ok, eu disse, está aí a casa. Sim. Senhor está alugar. Só que ao andar do tempo, senhor, essa casa, esse quarto, já não é quarto como você queria. Senhor queria pensão. Porque senhor, esse quarto serviu como pensão. É o quê? Você serviu o quarto como pensão. Então aqui você deve pagar renda como pensão. E outra renda deve pagar como casa. Deve passar a pagar duas rendas cada fim do mês. Como pensão e como casa. Não, eu estava virando aí lugar vou te fazer barato. Eu vou te fazer barato. Como pensão vai passar a pagar 2,5. Como casa paga 1.500 como está a pagar. Não, não. Isso aqui não é pensão. Você está andando a trocar mulher nessa casa. Tipo, quer pensar por quê? Troca mulheres? Para te falar, esse troca mulher. Esse teu namorado não é pra me fazer eu não sou da sua que idade. Você! Ouviu? Esse troca mulher todos os dias tá... Isso mas já não é quarto casa. Aqui. É pensão. Isso é pensão. Esse deve pagar duas vezes a renda aqui. Falar com teu namorado pra passar a pagar duas vezes casa aqui. Tá ouvindo? Como pensão e como renda. E eu não sei como você faz. Você consegue dividir horários bem mesmo. Esse nunca encontrou ninguém. E você nunca te encontraram... Você, não é só, eu não sou teu amigo para me dar sinais com braço. E eu não sou caro. Tipo, você trabalha no trânsito. Você não é trânsito. Tá ouvindo? Esses sinais estão me dar assim para o quê? Mas não precisa falar assim. Não precisa. Eu disse que aqui o senhor passara a pagar duas vezes renda nesta casa. Tá bom, já bastava. Agora você precisava falar isso tudo. Não me chama você dono de casa. Dono de casa. Tá bom, dono de casa precisava de falar isso tudo. E desde que começaste a fazer isso aí. Já está há 4 meses sem pagar pensão aqui. Moro. Quero dinheiro calma. De 4 pensões. O quê? Fica na calma. Não é nada disso. Nós vamos conversar o bem. O quê? Você não pode estar a ouvir a o ele. O quê? Só porque é dono de casa das tantas também pode estar a querer a ele. Querer o quê? Pode estar a querer a ela. Eu não disse o quê? Não estou a te ver bem. Eu estou a falar o quê? Não, eu não quero assunto. Você eu quero aquela outra, não esse. Eu quero aquela outra que vinha aqui, aquela gorda. É que eu quero. Até é gorda. Ah. Esse não é homem. O dono de casa, até é gorda. Gorda, já entram aí. Esse é o namorado, isso aqui tá servindo como pensão. Não, você ver, isso não é nada ver aqui. Isso tudo é mentira. Tá dona, isso tudo é mentira. Dona, namorada do dono. Quando você chega, você fala, vai em casa de quem? A partir de hoje você vai falar, vou na pensão do meu namorado. Não. Ah, isso é pensão. Eu tô a lugar. Eu não disse que estou na pensão. Mas assunto já se falou. Tá bom. Aqui não temos mais eu nada. Eu vou tirar aquilo. Também não precisava vai tirar o falar assunto isso tudo. E depois vem pagar dinheiro de pensão aqui. Aquele assunto foi as mãos que fez. Dinheiro de pensão. Preciso dinheiro de pensão aqui. Mas precisava mesmo. Tu vai precisar de dinheiro de pensão. Isso não é pensão que você anda trazendo dinheiro. Tá? Mor, preciso de dinheiro de pensão aqui. Você não pode estar a ouvir o que fala. E normalmente você entra dentro, muda, sai de casa. Não. Você está sofrendo tipo não tem outros homens aqui no mundo. Pô. Mor, você não pode estar a ouvir o que falam as pessoas. Não ouvir fazer o quê? Ela é surda. Ela é surda. Não está a ouvir. Você ela tá é surda. Você está sendo fofoqueiro ultimamente. Eu não sou fofoqueiro, eu sou não falo é verdade. Não é fofoqueiro. Primeiro você vai... Você aquele corte aí de pensão. Exato. Eu não falo. Alguma vez você já encontraste alguém aqui? Nunca. Ah, nunca. Você divide o horário. O dono que vive aqui está me falando. Não é... Você, eu não gosto de me dar sinal com braços. Mas te deu sinal, eu não gosto de me dar sinal com braços. Dona, vai pra você lá. Você é única, vai você. Lá. Vai pra lá. Mudar, sai da pensão.
Também não precisa passar assim. Sai da pensão. Não deve ficar na pensão. Vou sair, vou sair. Ah. Mas vai sair por quê? Na pensão. Esse não fica na pensão. Entram gordas aí, magras aí, médias, sem bundas, sem bundas. Aí mesmo. Entram aí mesmo. No final você é quem vai carregar a doença. Você pensa que tem um único namorado. Você é única. Você vê... você não quer eu não duvido. Porque o assunto que deixou aí é de quatro mulheres. deixou o assunto de quatro mulheres. Sabe? Mano, você tá falando desse jeito. Eu não sou teu irmão. Me queres? Eu não sou teu irmão. Tá bom, você não é meu irmão. Dono de casa, você tá lhe querendo. Eu também não lhe quero. Agora, tá falando assim por quê? Tá querendo pra eu ficar sozinho aqui, né? Você nunca vai ficar sozinho. Mulherengo, como você vai ficar sozinho? Mulherengo, eu... Mulherengo, como você vai ficar sozinho, pô? Não sou mulherengo. Eu já vou. Fica lá pra ter gordas aí, magras. Eu vou ir. Não precisa ir. Vai lá mudar. Já vou. De bravo também. Tu vai pedir tirar teu assunto lá. Sim. E se possível, o dono da casa lhe expulsar daqui. Não, esse é melhor que niente, porque vai estar a pagar dois meses. Não me pegar. Nada, não tem como. Não vai conversar, vai mudar. Fica mas você aqui. Tá sendo muito fofoqueiro assim, nada. Porque assunto de casal não se mete com dinheiro, nada, viu? Nada. Eu não sou cunheiro. E por abuso, você me chamou, eu devo de sair de casa agora mesmo. Eu não te chamei de cunheiro. Sai lá de casa, não vai levar tua roupa. Me chamaste de cunheiro. Eu você não chamei de cunheiro. No assunto de casal não se mete com dinheiro. Me chamou, eu devo de sair daqui. Sai lá, também dona, sai lá. Se vocês são tampa, prato, isso é convosco. Senhor Fernando, eu já recebi já duas queixas vindo mesmo contra o senhor. Eu até nem sei se este senhor que está aí também à espera, não sei se também não vinha falar sobre ti. Mas são dois casos a virem reclamar sobre o senhor. Dizem que você não tem... Sim, você mesmo, sim. Você não é Fernando. Tu não ficas naquela casa ali a seguir ali, naquela casa ali tudo, tá? É isso mesmo. É você sim, por exemplo. Há duas semanas você casou, não é isso? Sim. Eu, por exemplo, nem sabia que você casou. Eu não sabia que você casou. Quando você tem problema, você vai resolver aonde? É no secretário. Aqui? Sim, aqui no secretário. Mas quando é tua festa, você não me convidou, por exemplo, né? Mas tá tudo bem, não que eu quero comer. Não, mas também que era bom eu comer lá, mas não que eu quero comer, né? Mas você, quando é assunto, foi teu casamento, você nem pelo menos lembrou do secretário. Mas quando tens problema, logo está de lembrar lá do secretário. Assunto é uma festa da família, tudo a ver? Sim, eu sei que é festa da família, sim. Não pudesse convidar, como hoje em dia as coisas como estão, há muitas doenças, Covid-19. Ok. Então, é uma, com um número limitado mesmo, uma família só. Assim. Ok, então essa aqui é a tua justificativa. Tá tudo bem. Daquela vez que você perdeu o seu pai, bom, que Deus o tenha, você perdeu o seu pai, por que não disse que essa cerimônia é só da nossa família? Por que você foi pedir ajuda aos vizinhos? Muita diferença, assunto de festa e casamento e falecimento. Há diferença? Está a querer dizer que você, os vizinhos, devem ser para tristeza ou para contribuir? Sim. Família só é para felicidade. É isso que tu está a querer dizer? Mas não pode. Esse comportamento não pode. Não, Sr. Fernando, não pode esse comportamento. Já vieram me reclamar. Secretário, a queixa era para isso. Sim, a queixa é essa. Disseram que você não convidou os teus vizinhos, nenhum dos teus vizinhos participou do teu casamento. Mas quando o assunto é contribuir para falecimento, para doença, o que sei lá, você é o primeiro a ir nos teus vizinhos a pedir tchonde. Então, esse comportamento é bom, Sr. Fernando? Não é bom. Hã? Não é bom. Mas, secretário, acho que é sério isso. Sim, mas... Onde é que entra a minha festa com os vizinhos? Onde é que entra a festa com os teus vizinhos? Sim. Óbvio, já está mais do que claro. Onde é que entra? Você só está a utilizar os teus vizinhos quando o assunto é tristeza, quando o assunto é para contribuir em dinheiro. Você está a burlar teus vizinhos. Você está a burlar teu vizinho, mesmo a mim, secretário, também. Você me paga? Também está a me burlar, porque só me usa para resolver os teus problemas. Mas quando o assunto é conviver com o secretário, você não convive. Por exemplo, eu esperava aqui um uísque. Esperava um uísque aqui. Não me trouxeste. Então é bom esse comportamento? É normal. Não é. É um convívio da família. Ok. Né? Parece-me que você é um moço da cidade, né? Parece que você é um moço da cidade. Então, se achas que esse comportamento é normal, leva. É melhor sair deste bairro, levar as tuas coisas e ir viver lá onde você acha que é normal. Porque para o nosso bairro isso não é normal. Tem que ser na minha casa por causa da festa? Sim, vem da tua casa, vai. Porque esse comportamento não é normal. Ou você se educa, entra na linhagem como nós vivemos, ou sai. Porque você não pode dizer que isso é normal. Quer dizer, quando é assunto é felicidade, infelicidade, está a nos procurar. Quando assunto é felicidade,
estás a ir nos teus familiares. Não é normal. Os pratos eram contados, seu secretário. Também ias contar para os teus vizinhos. Por que não contou os teus vizinhos? São quantos os vizinhos? Ias contar aquele, juntar e entregar. Então, aqui está. Tu tens tempo para poderes fazer. Tens tempo para poder se preparar. Ou faz uma festa. Tem que fazer uma festa mesmo. É urgente fazer uma festa para todos os vizinhos. E o secretário também. Também, sim. E eu quero aquele uísque, aquele novo. Então faz uma festa, convida todos os vizinhos e chama a secretária com aquele uísque. Ou se não isto, vende a tua casa e sai do bairro. Sim, já pode ir. Já pode ir. Então vais lá poder refletir. Esse comportamento não pode, senhor Fernando. Está bem? Não pode esse comportamento. Nós não gostamos. A porta. Por favor. Sim. Então você vem começar a não sabe se encontrar na sua idade. Como é que então? Sim, meu senhor, pode passar. Desculpa. Mas são coisas do bairro, né? Só que, senhor secretário, eu não fiz festa, eu não tenho uísque. Não tem uísque? Ah, eu não fiz festa. Mas tem que pagar problema. Uma comissão. Tem que ter uma comissão. Você não pode ser secretário só falar assim, gastar tudo voo e depois não fazer. Senhor secretário, eu não sei como vou pagar, mas. Mas como é que estás de saúde? Eu de saúde mesmo estou bem. Estou bem mesmo de saúde, mas estou muito triste. Não, eu não recebi nenhuma queixa tua aqui. Não, aí não tem nenhuma queixa. Eu que vim a dar a queixa. Ah, você que vinha dar a queixa? Eu vinha dar a queixa. O que aconteceu? Eu não sei se vou começar do princípio ou começar do fim. Nada, começa da lua. Ah, da lua? Não, eu ouvi mesmo que eu tenho que começar do princípio. Ah, então, seu secretário, é assim. Você sabe muito bem que eu estou a alugar ali. Naquele senhor ali, o senhor Teuiado. Estás a alugar lá? Estou a alugar lá. Certo. Então, aquele senhor, eu acho que temos problema entre nós. Tens problema? Não, ele tem problema comigo, sim. Ele tem problema comigo. Ah, espera. Ele tem problema contigo, você não tem com ele? Não, eu não tenho nenhum problema com ele. Então, vou saber esse problema que ele tem contigo? Parece que sei. Diz lá, porque o que aconteceu? Do jeito que traz a me ver assim, assim. Todo dia estou a passar assim mesmo, todo dia. Nem comer, nem nada. Nem mudar de roupa, nem nada. Mas, Pedro, o que é que tem a ver você passar assim o dia sem comer, sem mudar de roupa com ele? Não tem nada a ver. A roupa... Não tem nada a ver como secretário. Não tem nada a ver como. Se ele me expulsou de casa. Espera aí. Como é que te fez, né? Ele me expulsou de casa. Me expulsou de casa. Deixou tudo. Minha roupa, minha cama, minhas panelas. Todas estão lá. Não é possível. E depois, para piorar, também me fez para me dar um divórcio com minha namorada. Mas divórcio como? Andou a agitar a minha namorada, dizer que eu tenho muitas namoradas, não sei o que que é. E olhe ver bem, parece que ele também está querendo minha namorada. É aquele mesmo senhor? Aquele mesmo, aquele senhor é muito confuso. Espera lá, não faz sentido. Eu acho que não faz sentido ele só do nada te expulsar e trancar tua roupa, trancar todas as tuas coisas. Não faz sentido depois fazer com que você separe. Alguma coisa aconteceu, só pode. Secretário, não aconteceu nada. Única coisa que ele diz que aconteceu, mas não aconteceu. Qual foi? Diz que não sei quem falhou, não sei se fui eu ou minha namorada. Entrou na casa de banho, falhou um pouco, tá vendo, né? Falhou um pouco, fez do lado, assim, lá no coisa na pia. Então, aquilo até eu disse pra ele, deixa lá, vou tirar. Mas eu a querer retirar. Ele já começou a... Depois você aqui anda a trocar muitas mulheres, está a pensar que está na pensão aqui, não sei o que, andou a falar muita coisa. Espera lá, mas não. Assunto trancar tua roupa, teu coisa, não faz sentido. Mas também você transformar a casa dele como uma pensão, isso também não faz sentido. Seu secretário, eu não transformei casa de ninguém como pensão. Eu, quando estava a chegar ali a alugar, ele disse que é casa de aluguer, não pensão. Agora, o que tem a ver isso com pensão? Onde é que entrou esse assunto pensão? Como? É daí mesmo que também quero saber como é que chegou no assunto de pensão. Só porque eu... Diz que eu troco de mulher, as 12 chega uma... Espera. E sei controlar as horas para não se encontrar as moças. Mas isso não tem nada a ver. Espera lá. Ele diz ou você faz? Não, ele diz e eu faço. Ah, você faz. Ah. Mas tá bem, é isso que eu tava dizendo. Tá bem, tá aí. Sim, tá bem. Tá bem assim. Não, agora... ele essa parte, tem razão. Secretário. Meu irmão, quando você foi lá em casa dele, estava dizendo que você queria o quê? Eu queria a casa de aluguer. Você não queria a pensão? Sim. Então como é que você entra na casa dele e você só fica a tirar mulher, entrar e tirar mulher? Tá transformando a casa dele na pensão? Não, seu secretário, não. Meu jovem. Apetites. Não, secretário, espera. Na tua casa, aqui na tua casa, fazem um almoço, fazem um jantar, fazem um mata-bicho. Sim. Percebe, né? Percebe. Então, também eu em casa posso fazer almoço,
posso fazer jantar, posso fazer mata-bicho com qualquer mulher que eu querer. Meu senhor, não confunda. Aqui é minha casa, eu faço mata-bicho, almoço, jantar. Não saí de casa, é a mesma casa. É, sim, eu também não saí de casa, é você, a mesma casa. Você também, não é pensão. Você também pode fazer a sua esposa ter o mata-bicho, ter o almoço e ter o jantar. Sem precisar você trocar outro. Então, neste caso, ele tem razão. Você que está fazendo transformar a casa dele em uma pensão. Até encontro, mas se fosse comigo, ia te levar você a sítios mais grandes. Porque não pode ser. Em casa está escrito pensão? Ah, não. Está escrito o quê? Casa de aluguer. Casa de aluguer. Você transforma a casa dele em pensão por quê? Eu não transformei, eu estou a alugar. Eu estou a alugar. Eu tenho que variar as coisas, está a ver, é. Seu secretário? É. Tem que variar o óleo. É. Tem que variar por esse óleo, por esse óleo. Agora, não é todos os dias o mesmo óleo. Agora eu quero saber, minha roupa como é que fica? Minha cama como é que fica? Minhas panelas, minhas coisas. Minha namorada que já me deixou, o problema daquele vizinho. Ela te deixou porque você troca muito. Não, não. Ei, problema aqui. Dele, problema dele. No, é eu, problema dele. Não. O senhor está a dar uma péssima imagem ao nosso bairro. O meu bairro não é assim. Então, por transformar a casa dele, casa de aluguer em pensão, vai ter que pagar uma taxa. E essa taxa aqui, meu senhor vai me levantar aquela história para você pagar essa taxa. Você está transformando a casa dele em pensão. Sou secretário, eu não transformei em casa de ninguém de pensão. Quem vive lá sou eu, ninguém mais chega ali. Mulher, eu. Você disse muito bem que ela trocar mulheres. Não, trocar de mulher isso não é problema. É problema, sim. No bairro aqui não acontece isso. Tá com essa taxa. Você vai ter que pagar essa taxa primeiro. Porque... Mas, seu secretário, não. Isso não faz sentido. Eu pagar taxa, pagar casa de aluguel. E ainda mais ele estava dizendo que tenho que pagar, não sei, 2.000 de problema de pensão. 2.000 de pensão. Mas casa dele é de aluguel, não é pensão. Agora, como é que a casa dele é de aluguer, não é pensão, e você está transformando ele em pensão? Por isso que ele está dizendo que você tem que pagar. Então, aqui não se fala mais nada. Essa taxa aqui é para o senhor secretário, porque você está transformando a casa do outro, e que o meu bairro está a estragar a minha reputação. Está a estragar a casa dele em pensão, então vai ter que pagar essa taxa. Depois, vai ter que vir aqui pagar essa taxa, tens que ir depositar na conta, nessa conta aqui. Tem que depositar esse valor. Depois vir aqui, vamos ter que levar a tua roupa. Tá aqui. Mas, senhor secretário, não posso ir levar a roupa e depois... Não. Eu só vou à casa dele quando você pagar essa taxa aí. E depois de pagar essa taxa, vamos ir em casa dele. E se lá também tem uma taxa, também vai ter que pagar. Você está transformando a casa dele em pensão. É casa de aluguel, não é pensão. Não é pensão. Não transforma a casa do outro em pensão. Por isso, pode ir. Tu transformou então a casa do outro em pensão? Como é que é? Mas, senhor secretário, eu não transformei casa de ninguém em pensão. Assim que eu saio a perder, sou eu minha roupa. Olha, sim. Como é que vou entrar no banco assim? Quem quer tudo, perde tudo. Não é querer muitas mulheres? Então vais perder tudo. Pode dizer. É casa de aluguel, não é pensão. Mas, secretário, eu precisava não, também. Porque então não me expulsou com minhas coisas? Dizer, levar tuas coisas e ir embora. Por quê? Aqui você não pode gritar. Vocês nesse bairro aqui eu já vos cansei. Aqui você a partir não... do secretário, não sei o quê. Eu já vos cansei, vocês. Vai depositar esse valor aí. Quando tu transformar a casa do outro em pensão, faz sentido isso. Não faz! Não é comportamento técnico de um rapaz da sociedade. Antes de ontem... Onde é que está aquele caso de roubo? Caso de roubo. Jane! Oh! Sim, sim. Passa. Então você já não disse que fui? Não estou a ver aqui coisa aqui de papelada de coisa de... Peço para pegar as cadeiras aí. Ok. Não estou a ver aqui documento de... Onde é que deixou? Como está? Estou bem. Senhor secretário aí, como é que está? Eu estou bem. Ah. Na graça de Deus. Estou aqui a resolver alguns problemas só para poder terminar. O senhor é do Iado, né? Sim, sou do Iado. Okay. Você me conhece, eu costumo vir aqui. Não, costumo mesmo, sim. Só que às vezes ando a me esquecer, como tem, às vezes tem problema de esquecer, né? Ah, tem problema de esquecer. Exatamente. Senhor secretário? Sim. Eu naquela vez cheguei a falar do muro que costuma sofrer, que as crianças raspam em casa, não é? O quê? Voltaram a raspar de novo? Voltaram a raspar de novo. Não é possível. E dessa vez, eu não quero saber de nada. Tá ouvindo? Eu vi que se a pessoa disse vai conversar com o senhor secretário, viu que raspou, a pessoa estava ter medo de me falar. Então, disse vai falar com quem? Senhor secretário. Senhor secretário viu que raspou o muro. E eu vinha de falar, senhor secretário, que a criança que raspou meu muro, essa criança deve ir para a cadeia. Essa criança deve ir para a cadeia. Eu não quero perdoar dessa vez.
Não, viado, não, não é assim como eu estou a dessa vez. E outra coisa, deve levar essa criança, trazer aqui, ou devo bater aqui na frente do senhor secretário. Depois de bater, levar minha criança para a cadeia. As coisas não são assim como não se resolvem. Assim como... Não é assim como se resolvem. Como é que você quer bater? Naquela vez, nós falamos a primeira vez. Senhor secretário, como fez o quê? Como é que você quer... Não, me responde uma coisa. Primeira vez que rasparam o muro. Mas eu falei com os pais, já acalmei para eles não voltarem a continuar novamente. Chegou a raspar mais, quero falar de novo com os pais. Essa vez não é nada de falar com os pais. Mas essa vez, leva a criança, traga aqui. Eu quero bater bem essa criança. Depois de bater, levar para a esquadra. Mas não é assim como se resolvem as coisas. Mas foi sítio grande. Tá bem, não é assim. Mas foi sítio grande. Tá bem, você disse, é uma criança, não é isso? É criança. Como é que você quer bater uma criança? Faz sentido isso? E senhor secretário, você quem vai preso. Você quem vai preso, tá batendo criança. Eu não vou preso. Estragou meu muro. Estragou meu muro, você vai preso. Tá bom, estragou meu muro. Então você quer que eu leve essa criança, trazer pra você bater? Levar a criança, traga aqui. Eu vou bater à frente dos pais. Mas não é assim como depois se resolve. Depois de bater à frente dos pais, vamos levar a criança já para a cadeia. Não é assim como se resolve as coisas. Antes você tem que saber o que realmente aconteceu. Eu não quero saber. Não quero saber como? Porque eu vi. Estragou o muro. Eu vou fazer saber como estragou o muro. Mas comporta-te lá com a banida. Estava a raspar o muro por quê? Quem lhe mandou? Tu tens que saber. Eu não quero saber. Eu já sei que a criança estragou o muro. Eu vou saber mais. Você tem que saber o que aconteceu para logo chegar a ter todo esse processo. Eu devo saber o que aconteceu depois de bater a criança. Deve ser assim. Então, me habituar. Então, primeiro, devo bater a criança. E outra coisa. Aqui, pode ligar primeiro para a polícia. Não. Liga primeiro para a polícia. Assunto não deve terminar só no secretário. Liga para a polícia. Eu acho que você não tem a certeza que você quer me ligar para a polícia. Você não tem a certeza. Eu estou a falar, liga para a polícia trazer aqui. Não liga é assim. Liga para a polícia. Liga para a polícia. Não é assim como se resolvem as coisas. Eu disse o quê? É para ligar. É para ligar para a polícia, sim. É para ligar para a polícia. Liga para a polícia. Você quer bater a criança? Eu vou bater a criança. Depois a polícia... Polícia e vira quando era a criança para lá. Liga para a polícia, primeiro. Ok, vou ligar. Liga! Eu vou mesmo vasculhar o número da polícia. Sim, vasculha, liga. Ok, mas você tem que saber o que realmente aconteceu. Primeiro liga para a polícia. Primeiro liga para a polícia. E a polícia deve vir os andamentos daqui. Dali eu vou falar outra coisa. Liga para a polícia. Não, tá bem. Parece que o senhor não quer... Deixa-me falar. Espera primeiro. Liga primeiro para a polícia. Os policiais quando estiveram a caminho, daí pode falar outra coisa. Tá. Senão vai me patrotar. Não, vou ligar mesmo pra polícia. Você quer liga, pra... sim. Liga pra polícia. 112. Liga. 112. Não, vai ligar mesmo pra polícia. Liga, sim. Vai ligar pra polícia. Essa criança hoje deve estar preso. Isso é abuso. Não. Eu gastei muito aquele muro. Gastei. Não, o problema é que você... Não, você liga primeiro pra polícia. Você implica muito com aquela vizinha. Não. Até aquela vizinha Lisa James. Já veio aqui reclamar várias vezes. Lisa James também tá me habituar eu. Ouviu? Não, eu vou ligar. E agora, da próxima vez, devo vir lhe notificar aqui. Ela também já vem me reclamar do seu comportamento. Também já estou a lhe reclamar. Também eu reclamo dela. Deixa lá aquela vizinha em paz, não te provocou. Mano. Liga lá. Não, eu vou ligar. Se não me engano, é aquela criança da Lisa, essa. Tá que tu vai ligar. Liga pra polícia, deve vir aqui. Estou a ligar pra polícia. Liga, sim. Não é isso que você quer? Pedir pra ligar pra polícia? Sim, vir aqui, depois o senhor secretário pode falar o que quer falar. Tá bem. Mas os policiais... Enquanto já estão aqui. Sim, a vir. Mas você não quer mesmo ouvir primeiro o que eu tenho pra dizer? Não, eu não quero agora. Okay. Primeiro eu quero ouvir a polícia já vir aqui. Sim, desculpa. É da permanência, não é? Muito bem. Aqui está a falar com o secretário aguacheiro aqui do bairro. Exato. Peço para vir até aqui em casa, aqui em minha casa. Tem um problema aqui. Viram 12 polícias. Sim, dizem 12 polícias. Tem um problema. Sim. Peço para virem aqui. 12 polícias. Está bem. Obrigado. Até já. Ok. 12 polícias. Então, tá bem. Já chamei a polícia. Já chamei a polícia. Agora tu vai pedir chamar a criança que quer bater. É isso que você mesmo quer? Quer bater. Mas tu, Mas que tipo de criança? O tipo de criança teu, você já conhece? Que tipo de criança é? Eu conheço. Você conhece, sim? Eu conheço. Se fosse eu conheço, estaria a bater lá mesmo. E a polícia ia vir recolhendo lá mesmo. Então, já te informar. Eu passei naquela via ali, naquele dia que quando você estava... Eu vi aquelas crianças já brincarem. Tinha umas crianças já brincando. Tava aquela filha de Lisa James, aquela. Já vi a brincar ali. Tava uma criança de um vizinho novo que estava naquela... Também estava ali a brincar. Estava ali uma criança de uma senhora lá, não tenho a mim também a brincar. E estava até o filho. Aquele muro que estragou é teu filho. O quê? Aquele muro, gostava de dizer que estragou é teu filho. Eu vi com meus próprios olhos. Dá aqui as tuas fotografias. Quem estava a raspar? É teu filho. Teu filho estava a dizer, este muro é do meu pai, eu posso estragar como eu quiser. Quero ver. Tá aqui fotografias. Tá aí, fotografias.
Toma aí, fotografia. Não é montagem isso aqui? Montagem o quê? É teu filho. Eu até tirei foto porque eu sabia que você é muito confuso. É, não é montagem isso aqui? É teu filho que estragou aquele muro. Liga lá pra polícia e primeiro mandar voltar. Não vou mandar voltar. Você primeiro não. Acusou. Não, você acusou o filho da Lisa James. Disse que é ela que estragou aquele muro. Então já não quero saber. Senhor secretário. Não. Você sabe que é assunto de criança. Criança até levar pra esquadra. Vou ligar pra polícia de novo. Não, liga pra polícia. Mandar voltar. Mandar voltar. Olha que é assunto de criança. Vou ligar mesmo. Assunto de criança. É que você. Eu tava tentando te explicar. Sim, você não tava querendo ouvir. Era só conversar. Okay. Eu até queria conversar com os pais. Na verdade, eu não queria bater. Sim, é da permanência? Sim, aqui o secretário Aguacheiro peço pra fazer rápido. Não, não faz isso. Sim. Não, fala pra ele se é assunto de criança. É um senhor mal comportado, vai fugir. Não, peço pra fazer rápido. Fala que é assunto de criança. Não, já estão a vir. Você que abusou. Eu queria tentar te explicar. Não, liga primeiro pra polícia, fala que é assunto de criança. Não. Você disse que quer bater criança. Não quer bater criança. Não se bate criança. Tá, vamos levar o teu filho. Não. Vamos com ele na esquadra. Não precisa você bater. Você vai lhe bater lá mesmo e vamos lhe prender. Não, até pode mandar a criança da Lisa James do outro vizinho. Vira as patas do muro lá em casa. Não precisa. Ah, é assunto de criança esse. Assunto de criança? Então, como você não queria ouvir antes? Não, vamos ter que esperar. Hoje vai beber água, cerveja, ok? Chuva de marca, só. Whisky. Ah, whisky. Tá, trago já. Mas a criança também vai. É de criança ou o quê? É de criança. De criança? Eu tava conversando. Muito cuidado. É de criança, manda a polícia e voltar. Muito cuidado. Isso aí é assunto de criança, não pode levar a peito nada.